Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. Bauau Linha Pet. Quem é amigo, cuida sim. Insight, criando soluções de tecnologia para sua empresa ir mais longe. Peg Pizza, Araçatuba e Birigui. Chegou, pediu, pagou, levou. E Guaraná Vencetex. Há 60 anos fazendo a alegria da sua festa. Boa tarde, galera! Mais uma vez, feliz 2018, é o primeiro programa do ano. Obrigado, Deus. Obrigado em nome do teu filho Jesus Cristo por começarmos o ano trabalhando, ricamente abençoados, que você também comece o seu ano realizando teus sonhos, correndo atrás dos seus sonhos, correndo atrás dos seus objetivos. Esses são os sinceros votos meus, do Vaguinho Animal, do Lizinho Bino, da Equilíbrio Pet, o Paulinho da Best, enfim, toda a família Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite, em nome da WAA Promoções Artísticas também. Obrigado, empresária Andressa, meu amigo Marcão, toda a família da WAA Promoções Artísticas 2018. Agora é o seguinte: prefeitos, prefeitas, deputados federais, estaduais, organizadores, realizadores de eventos, conte com a gente. O preço, qualidade igual não terás através da WAA Promoções Artísticas, junto com o Vaguinho Animal Promoções. E é claro, dia 27 de janeiro, agora, meu amigo Bino, Guararapes vai tremer, vai chacoalhar, porque vem a primeira violada do ano 2018. Olha o time, gente. Uma mega banda maravilhosa com Paulo Maia, estilo do Wesley Safadão, do começo ao fim. Vai ter o Paulinho DJ tocando o melhor da música. Nossa, não tem pra ninguém. Vaguinho Animal, vocês vão aparecer aqui na tela do SBT Interior, dentro do meu programa Vaguinho Animal. Então, Guararapes, Rubiaça, Bento de Abreu, Valparaíso, Lavínia, toda a região, Araçatuba, Bilac, Birigui, todo mundo estão convidadíssimos no CRI Eventos, no CRI, tá? Vocês estarão tendo uma das melhores violadas do Brasil. E vamos começar com quem? Em nome da Top Eventos, para decorar o teu camarote de rodeios, shows, aniversários, casamentos. É a Top Eventos, a melhor do Brasil. Junto com o Dimas, a Lucy, o Adilson e a família Top Eventos. Essa é a number one do Brasil, de Bilac, para todo o nosso Brasil. Vamos aqui, ó, de braços abertos, receber a festa da virada de Bilac. Parabéns, prefeitão Victor Bottini, vice Loureiro, todos que participaram, Banda 03, banda também Timbalada. Gente, que festão maravilhoso. Parabéns, Bilac. E aqui agora, a festa da virada 2017-2018, de Bilac em São Paulo, para cada um de vocês. Prepare-se. Sabe o que você tem? Aê, você acorda no senhor. Bom, gente, aqui é a primeira dama, esposa do nosso grande prefeito, o Victor Bottini, a Fabiana Bottini. Queria, Fabiana, que você como mulher, representando a mãe, a avó, representando a universitária, a criança, a mulher, a criança, o futuro de Bilac, né? Você deixasse aqui a sua mensagem de novo, não só aos bilaquenses, não só ao estado de São Paulo, mas a todo o Brasil. Desejar um 2018 cheio de paz, alegria, prosperidade e muita saúde. É, e desejar que todos tenham muita paz, esperança. E cheio de, um 2018 cheio de realizações. Eu tenho certeza que não só através da Fabiana, mas de vocês, mulheres de Bilac, de mulheres de todo o Brasil, será o ano 2018 um ano abençoado. Para isso, precisamos da ajuda e é sempre da fé de cada um de nós. Feliz 2018 para cada um de vocês, em nome da nossa primeira dama, aqui direto de Bilac, para todos vocês. Já um feliz ano novo para toda a população bilaquense. Muito amor, muita paz e muita saúde para todo mundo. Noite de patroas, Araújo vai beijar na boca, aproveitar a noite, fica louco. E desejar um feliz 2018, que seja um ano melhor para todos, para o Brasil inteiro, e que o Brasil seja um país bem melhor. Ah, qual é a sua mensagem, ano novo? Que Bilac seja muito bem, muito feliz e seja muito alegre. Uma salva de palmas para vocês. Gente, esse é o futuro de Bilac, esse é o futuro do nosso Brasil. Graças a Deus, aqui, ó, diretamente de Bilac, feliz 2018. Dá tchau lá pra todo mundo, vamos dar tchau, dá tchau, dá tchau. Aproveitando que esse programa, que está indo ao ar sábado agora, é o primeiro do ano, queria que você deixasse agora
uma mensagem de um feliz 2018, não só para os seus familiares, mas para todo o povo de Bilac e todo o Brasil. Eu quero desejar a todos os familiares aqui de Bilac um feliz 2018, que seus sonhos sejam realizados. Busque, corra atrás, que vale a pena, você consegue. Gente, essa foi a Lenice, através do Grupo Botines, desejando a vocês, não só de Bilac, a todos os nossos telespectadores, um feliz e abençoado 2018, direto aqui de Bilac, nessa festa maravilhosa. Galera, em nome da Bauau, a Bauau é uma das melhores rações para cachorro, gatos de todo o nosso Brasil. Em nome do Grupo Rações Reis, está o grande empresário Jair Ribeiro, a Cláudia, a Bruno, toda a família do Grupo Rações Reis. A Bauau vocês encontram nas gôndolas dos melhores mercados de todo o nosso Brasil. Dentro da nossa área de abrangência, aqui na em São José do Rio Preto, região de Araçatuba, região de Presidente Prudente, em Birigui, na Equilíbrio Pet, aquela loja maravilhosa de esquina no Alto do Suvares. Tudo que vocês precisarem da Bauau, tudo que vocês precisarem, gente, de também acessórios Bauau, a maior da América Latina, a Bauau é número um do Brasil e da América Latina. O cachorro que come ração Bauau não quer outra de jeito nenhum, viu? Até a concorrência tira o chapéu. E vamos chamar ele, um dos maiores biólogos do mundo, ninguém melhor que ele, que mais entende de animais no planeta, para falar, é claro, da Bauau. Richard Rasmussen, vem para cá, vem. E agora eu tenho um recado para vocês que são apaixonados por cachorros, assim como eu sou. A Bauau tem uma linha completa de alimentos especialmente formuladas para o seu animal de estimação. Eu estou falando de alimentos que são cuidadosamente produzidos, com ingredientes selecionados para que a alimentação saia o mais balanceada possível. E é claro, com um sabor delicioso que o seu cachorro vai enlouquecer. Além disso, os alimentos da Bauau possuem elementos especiais que reduzem o volume das fezes, não engordam e ajudam a controlar a glicose e deixam os pelos muito mais bonitos. Bauau é o alimento que não pode faltar para o seu cachorro. A Bauau possui a mais completa linha de produtos pet do mercado. Alimentos, roupas, coleiras, brinquedos, produtos de limpeza, tudo de altíssima qualidade e que eu escolhi para cuidar dos meus bichos. Bauau é a marca que eu uso e recomendo. Bom, galera, então em 2018, todo mundo comprando, dando para os seus cachorros e gatos a ração, a melhor do Brasil. Bauau, viu? Em nome do meu amigo Luizinho, o João, cabeça de mamão da Equilíbrio Pet, atendendo Birigui e toda a região também. Vamos embora agora para o rápido intervalo, o primeiro intervalo do ano de 2018. E a gente volta já já tomando água e comendo biscoito. Vaguinho Animei. O autêntico churrasco gaúcho está na Nova Ti Churrascaria. Ambiente climatizado, com espaço para eventos sociais e confraternizações. Rampa de acesso para deficientes, elevador e estacionamento. Nova Tchê Churrascaria. Carnes de altíssima qualidade e pratos variados todos os dias. Rua Padre João Góes, 755. Telefone 18-3908-6563. Presidente Prudente. Alô, Guararapes! Dia 27 de janeiro, sabadão! Tem a primeira violada animal do ano! Primeira violada animal! E quando vejo, já tão vindo os modão doído! Com ele! Vaguinho Animal! Paulinho DJ! E o furacão do forró! Paulo Maia! No 15. 5 horas de muita música, alegria e gente bonita! 27 de janeiro! No CRIE, em Guararapes! Botini, 60 anos de história. Projeta, desenvolve, monta, comercializa e presta assistência técnica de todos os seus produtos. Sempre com foco no respeito e na satisfação de seus clientes. Acesse o site grupobotini.com.br e conheça nossa linha de produtos. Botini, mudando sua vida para melhor. Eita lasqueira, mundão velho sem porteiro, um 2018 com muita festa, muito amor, muito carinho e ó, brigas, confusões, prostituições, álcool, drogas, vocês ó, mete o pé, manda pra bem longe, viu?
e receba a unção de Deus em nome do Senhor Jesus. A todos os casais, filhinhos, bebês recém-nascidos, vovôs, vovós, universitários, vocês são do campo, da roça, da fazenda, Deus abençoe vocês poderosamente, viu? Quero aqui desejar um feliz 2018 mais uma vez a toda a família da quem? De quem? É claro, é a melhor churrascaria, Nova Tchê, churrascaria de Presidente Prudente e toda a região. O Valcir, seu irmão, a sua irmã, com o melhor cardápio, a melhor mesa de frios, fica ali, gente, no coração de Presidente Prudente. Lá vocês encontram o melhor almoço, o melhor jantar, fazer festa, levar aquela costelada maravilhosa. É a Nova Tchê Churrascaria. Para o meu amigo Valcir, a sua irmã, o teu irmão, porque churrascaria igual essa são poucas no Brasil, viu? Nova Tchê Churrascaria! Ainda vou levar o nosso amigo Ademir da Tadizo lá, com certeza! O Ademir que está fazendo aniversário amanhã! Parabéns, presidente! Parabéns pra você! Um abraço a você, a patroa Isilda. Quero também mandar um beijão pra netinha Ana Laura, toda a família, a Tadizo, o Grupo Ademir Transportes, a número 1 no comércio de óleo diesel, filtros e lubrificantes do Brasil. E vamos levar o Ademir também dia 27 de janeiro, agora em Guararapes, no Cria Eventos, convidando o Valparaíso, convidando o Bento de Abreu, convidando o Rubiaço, convidando todas as cidades circunvizinhas, a Araçatuba região. Vem a fera Paulo Maio, Furacão do Forró, Paulinho DJ, eu, Vaguinho Animal. Vamos fazer um regaço em Guararapes. Prepare-se. Das 11 da noite até as 5 da manhã, com a graça de Deus, viu? Vocês são os nossos convidados para agora da Ata Diesel, gente. Há 20 anos no mercado, conquistando a confiança e atendendo as melhores empresas. A Ata Diesel conta com uma equipe altamente treinada e capacitada para lhe atender, com uma representação em todo o Brasil. Na Ata Diesel, além do comércio de diesel, atende você na parte de óleo, filtros e lubrificantes para todas as marcas e modelos de motores a diesel, gasolina e álcool. A Ata Diesel vai até você, seja na área rural ou na cidade. Basta ligar e conferir os melhores preços e qualidade. Ata Diesel, a maior revendedora de óleo diesel do Brasil. Avisa que eu cheguei. A mensagem que o presidente deixa, né? Não só aos biraquenses, mas não só aos Estados Unidos, mas para todo o Brasil. Já tivemos um ano difícil, 2017. Qual que é a mensagem do nosso presidente da Câmara Municipal aqui de Bilac? Quero agradecer a toda a população biraquense por ter confiado em nós nesse 2017 e pedir muita paz, muita compreensão e muita união. Que 2018 seja repleto de muita saúde, de muita conquista e de muita paz para nós todos. E sou muito grato a toda a população por me dar a oportunidade de estar representando o Bilac junto com o Vitor Loureiro e essa Câmara Municipal maravilhosa. Sou o presidente arrojado aqui da Câmara. Tem mensagem agora do nosso vereador, a mensagem de 2018, não só todos os bilaquenses, mas para toda a região, por todo o nosso Brasil. Eu quero agradecer a todo o povo bilaquense, primeiramente, a Deus, e dizer que paz ao mundo inteiro e que Bilac esteja no meio de todo esse povo querido, abraçado por todo mundo, por todos nós, e agradecer a presença do Vitor e do Loureiro junto com a gente. E um feliz 2018 para todo mundo e que Deus abençoe a todos. Gente, pode esperar dos vereadores de Bilac muito trabalho, muita dedicação a Bilac e toda a nossa região. Um feliz 2018 a cada um de vocês. Ei, gente, quero aqui mais uma vez parabenizar o prefeitão Victor Bottini, parabenizar o vice Loureiro, toda a equipe do prefeito, secretariado, todos, gente. Deus abençoe vocês. Que festa maravilhosa. Deus colaborou, gente. O tempo ficou lindo, maravilhoso. O céu se abriu. É Bilac sendo abençoada em 2018, com certeza. Em nome do Victor Bottini, a gente lembra de quem? Do Grupo Bottini, é claro, gente. Mais de 60 anos, gente. Está lá o seu Oscar, o seu Osmar, junto com os filhos, junto com toda a família do Grupo Bottini, vendendo para todo o nosso Brasil, para a América Latina. Você vai fazer um suco de laranja, suco de limão, extrator de suco, espremedor, é da Bottini. Vai fazer aquela massa de pão maravilhosa que vocês veem, aquela massa de pizza maravilhosa. Tem lá, gente, o cilindro, seja manual, o cilindro elétrico do Grupo Bottini. Aquela garapa feita na hora, imagina você colocando a cana de um lado, sai aquele caldo de garapa maravilhoso do outro lado, é Grupo Bottini. Você vai fazer, gente, quer moer um café na hora? É o moedor de café da Bottini. Ralar um queijo, um milho,
é o ralador do Grupo Bottini. Gente, não tem empresa melhor no Brasil. Grupo Bottini, orgulho de Bilac, atendendo todo o nosso Brasil e América Latina. Ei, um beijão para toda a família do Grupo Bottini, viu? Simbora agora, galera, para o rápido intervalo. Até o cavalo. E a gente volta aqui no SBT Interior. É Gegé. Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. E Pauau Linha Pet. Quem é amigo, cuida sim. A força. A coragem. A determinação. Ultimate Fighter Bulls. Up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Alô, Guararapes! Dia 27 de janeiro, sabadão, tem a primeira violada animal do ano. Primeira violada animal. E quando vejo, já tão ouvindo os modão doído. Com ele, Vaguinho Animal, Paulinho DJ e o Furacão do Forró, Paulo Maia. Ar-condicionado no 15. 5 horas de muita música, alegria e gente bonita. 27 de janeiro, no CRIE, em Guararapes. Localizado no centro de Araçatuba, o Araçatuba Plaza Hotel oferece acomodações climatizadas, Wi-Fi e estacionamento gratuitos. Suítes modernas com TV a cabo, cofre e frigobar, sala para eventos corporativos e sociais e um buffet de café da manhã que irá surpreendê-lo. Araçatuba Plaza Hotel, avaliado como o melhor custo-benefício em Araçatuba. Hospede-se conosco. Estamos de volta com Jesus Cristo abatendo a nossa porta. Se bater, você abre, viu, seu cavalo? Abra, que é Jesus Cristo trazendo bênçãos para a tua vida. A solução dos seus problemas é o Senhor Jesus. Não importa credo, religião, é Jesus Cristo. É o nosso Senhor e Salvador, viu? Seus abençoados. E, Bino, primeiro programa 2018. Muita gente tomando água e comendo biscoito. Coisa boa, maravilhosa, hein? Dia 27 de janeiro agora, não perco, hein? A mega violada animal com ele, Paulinho DJ, um dos melhores DJs do Brasil. Paulo Maia, Furacão do Forró, onde o Paulo Maia vai estar, arrasta multidões. O homem não conversa, não. É estilo Wesley Safadão, do começo ao fim, vai ter banda maravilhosa. Vaguinho Animal animando, apresentando esse evento, trazendo você pra dentro aqui do nosso programa no SBT Interior. É, mas vá bonito, vá cheiroso, vá cheirosa, vá bonita, viu? Dia 27 de janeiro, em Guararapes, no CRI. Eventos, todo mundo conhece, viu? Vocês vão ter uma das melhores violadas do Brasil, isso eu garanto, viu? E é claro, gente, em nome sempre do Plaza Hotel, um dos melhores hotéis de Araçatuba e toda a nossa região, no coração de Araçatuba, na esquina da Câmara Municipal. Gente, conforto, requinte, qualidade, melhor cardápio, melhor academia, barzinho do Gaspar aberto todos os dias. Falei com o gerente Aleilson, um dos melhores gerentes do Brasil, a Daniela e toda a família do Plaza Hotel. Simbora com essa festa maravilhosa que foi Bilac, confraternizando, entrando em 2018, fazendo festa de forma alegre, abençoada. Um beijo a toda Bilac. Eu vou dar virote. Só pra tanto chorar e achar vida pra quem pode dar virote. Eu vou dar virote e pode chamar o sapo que hoje eu vou. Bom, como a gente anunciou o mês inteiro, realmente Bilac não desapontou. Bilac traz uma das melhores bandas hoje regionais de todo o estado de São Paulo. Agora a banda Timbará, depois se apresenta a banda 03. E esses dois aqui, o que eles prometem, eles cumprem. Pegaram a prefeitura esse ano, 2017, hoje é o último dia do ano 2017, e eles cumpriram até mais do que combinaram. Está aqui o nosso vice-grande-prefeito, nosso grande prefeito, o Vitor Bottini, o vice-prefeito Loureiro, que largaram lá o berço da família, vieram aqui abraçar o povo hoje na praça, entregando um show maravilhoso na virada do ano de 2017 para o ano de 2018. Começar pelo prefeito, Vitor Bottini. A gente sabe o ano difícil que vocês tiveram aqui em Bilac, um ano que foi trabalhoso, um ano que vocês tiveram muito que juntar os cacos, reconstruir, começar do zero, mas a gente já vê o resultado, o povo abraçando, não só o prefeito Vitor Bottini, não só o vice Loureiro, e hoje o prefeito entregando um mega de um show, faltando poucos minutos para o ano de 2018. O que o prefeito tinha falado do ano de 2017 e que o prefeito Vitor Bottini espera para 2018? Olha, Vaguinho, foi um ano muito difícil esse ano de 2017,
pela situação que encontramos na prefeitura, mas conseguimos vencer essa batalha e temos fé em Deus que em 2018 será melhor ainda. Estou junto com o Loureiro, com o meu vice. Estamos trabalhando, fazendo um trabalho sério, com honestidade, com transparência e humildade. Eu tô fazendo terapia toda terça e quinta, de sessão em sessão, você vai saindo da minha vida. Tô fazendo terapia. Entregou em 2017 de forma abençoada, tá aí hoje entregando um mega presente para a Bilac. Então eu queria que o vice-prefeito falasse de 2017 e que o vice-prefeito Loureiro espera para 2018, já que são duas pessoas respeitadas na cidade e no Brasil pelos empresários que são também. Graças a Deus, esse ano 2017 foi muito bom, que a gente trabalhou em equipe, foi bem. E 2018 vai ser muito melhor ainda, que é tudo correr melhor, se Deus quiser. Tenho que agradecer o povo de Bilac, que confiaram muito em nós, pelo nosso trabalho, pela nossa administração. Muito obrigado e uma boa noite. Para a gente encerrar, Vitor, queria que você falasse, está aqui, ó, hoje você está entregando um mega de um presente para Bilac, para a população de Bilac, para quem de repente não quer ficar em casa, quer vir para a praça, e vem muita gente veio aqui. Queria que você passasse agora a mensagem de início, literalmente início de 2018, não só para a família de Bilac, mas para todo o nosso Brasil. Queria desejar ao povo bilaquense um excelente ano, que a gente comece com o pé direito e pode confiar na gente, em mim, no Loureiro, na nossa administração. Queremos estar fazendo um excelente trabalho para vocês, uma dedicação total a vocês. Muito obrigado. Vai cuidar, claro, da saúde, educação, vai cuidar dos empregos, vai cuidar das empresas, mas também com certeza o Bilac pode esperar o 2018 com muita festa e com muita também, é claro, alegria para esse povo que merece. Isso, mas a gente pretende estar o ano que vem agora realizando as festividades da cidade, como a Festa das Nações, Festa do Peão, que a gente já fizemos esse ano. Pretendemos estar melhorando, fazendo uma excelente festa o ano que vem. Festa de Setembro também, dando todo o apoio à nossa igreja. E todas as festividades da cidade, a gente está pretendendo fazer belas festas o ano que vem. Nosso prefeito Vitor Botini, agora encerrando, Loureiro, queria que você agora deixasse aqui, você que é um homem pai de família, você que é um cara trabalhador, deixasse a sua mensagem agora de ano novo, já que já estamos entrando no ano novo, para Bilac, para a região e todo o Brasil, é claro. Nós esperamos muito, que 2018 um ano vai ser muito melhor, porque a gente tem condição de trabalhar para o município. Então só temos que agradecer o povo. Bom, gente, fica aqui, gente, os nossos agradecimentos a essas duas figuras importantíssimas aqui em Bilac. Esse prefeito maravilhoso, a pessoa jovem ainda, tá? Ao lado desse grande vice-prefeito, um homem empresário respeitadíssimo, assim como o nosso amigo Vitor também é um grande empresário. Então fica aqui, gente, em nome do prefeito Vitor Botini, do vice Loureiro, um feliz ano novo a vocês, bilaquenses, a toda a nossa região, a todo o estado de São Paulo e a todos os telespectadores aqui do SBT e do Brasil. Feliz ano novo para vocês. Tchau. Galera, em nome da Sulmetal Fivelas, mais do que a Fivela, uma joia, 2017 foi um sucesso a Fivela Sulmetal, 2018 será um sucesso ainda maior. A venda nas melhores lojas Caut de todo o nosso Brasil, em nome da grande empresária Doris, o filho Rogério, todos os funcionários da família Sulmetal, mais uma vez desejando a vocês um feliz e abençoado 2018, viu, gente? O quanto é fazer a fivela personalizada, chaveiros personalizados, fivelas UFC Ultimate Fighter Bulls, é a melhor do Brasil. Fivelas é Sulmetal, mais do que a fivela, uma joia. Não aceite imitações, somente original. Fivelas é Sulmetal. Fivelas, guarde esse nome. Sulmetal, Almir Câmara usa, Rio Negro Solimões usa, Fernando Sorocaba usa, os maiores circuitos de rodeios, competidores usam, as minhas provas, três tambores usam. Todo mundo usa, gente, com muito gosto, muito orgulho, fivelas Sulmetal. Tchau, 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 amor. Vou-se embora, mas sábado que vem estamos aqui com muito carinho, com muito amor. Galera, mudando estúdio, coisas novas, quadros novos. Vem o Culinário Animal agora. Vem a volta agora da segunda temporada do Sonho Animal, realizando teus sonhos, com certeza. Agradecer mais uma vez o grande empresário chinelo, Shin Senepol, que está aí de braços dados com a gente para começar esse projeto também. Outros grandes parceiros que estão chegando agora em 2018. Os que ficaram com a gente em 2017, mas estarão conosco também em 2018. Então, que Deus abençoe vocês poderosamente, transformando a vida de vocês num dia cada vez melhor. Obrigado, Coronel Barreto, 2018, estamos juntos, meu amigo Paulinho, Luizinho, toda a família Vaguinha Animal, vocês que eram espectadores, que a nossa audiência aumente a cada dia mais, porque esse programa, gente, é feito com muito amor, com muito carinho, para divertir vocês no mundo hoje, com a política nos roubando, nos usurpando, tanto mortes, coisas ruins, aqui você vê coisas boas, coisas
humildes, com certeza, tá bom? Um feliz 2018, até sábado que vem, gente, com a graça de Deus. Ó, bye, bye. Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. Bauau Linha Pet, quem é amigo, cuida sim. Insight, criando soluções de tecnologia para sua empresa ir mais longe. Peg Pizza, Araçatuba e Birigui, chegou, pediu, pagou, levou. E Guaraná Vencetex, há 60 anos fazendo a alegria da sua festa.